Olá, aqui quem fala é a Bárbara, sou nutricionista da NQC e hoje eu vim dar continuidade ao nosso papo anterior sobre as orientações do Guia Alimentar para crianças brasileiras menores de 2 anos. Então, na semana passada a gente falou um pouquinho sobre as papinhas industrializadas e hoje nós vamos conversar sobre os passos para uma alimentação saudável para crianças nessa fase da vida. Esses passos são 12, né? São 12 passos e nós vamos discutir ao longo aí dos nossos encontros alguns passos por vez. Hoje eu escolhi o passo 1, 2 e 3 para que a gente debata sobre esse tema. Vamos lá? Então, o passo 1 para uma alimentação saudável para crianças brasileiras menores de 2 anos está relacionado à amamentação, que é um grande desafio para as mães, mães também de primeira viagem, né, que nunca passaram por essa experiência, e também as mães que já passaram por essa experiência e como encorajá-las também a manter a amamentação. A amamentação, ela deve ser encorajada e ser orientado à mãe até os 2 anos de idade ou mais, oferecendo de forma exclusiva o aleitamento materno até o sexto mês. Nós sabemos que a pressão para que essa mãe introduza outros alimentos antes dos 6 meses, ela é grande, né? Ela é presente, principalmente por familiares ou por mães que já tiveram filhos na família. Então, começam a orientar as suas experiências. Então, sempre é importante que essa mãe ela tenha uma rede de apoio, que no pré-natal mesmo ela entenda por quais possíveis experiências ela pode passar. Né? Então, desde o bico do seio, se é um bico protuso, né? Se é um bico plano, se é um bico invertido, onde essa mulher provavelmente tem a maior dificuldade de amamentar a criança, já tem que ser falado durante o pré-natal, para que a mãe, assim que receba o bebê, já saiba como ter uma pega adequada, como dar o peito, né? Como realmente acolher e aconchegar a criança no peito na hora da mamada, porque muitas vezes as fissuras que acontecem na mama desencorajam a mãe a amamentar, né? E isso faz com que a mãe sinta dor, sinta desconforto, não seja um momento prazeroso, porque muitas vezes a criança acaba machucando o bico do seio da mãe, né? E nesse cenário, é interessante que a mãe tenha essa rede de apoio para encorajá-la, para que realmente ela continue oferecendo para essa criança o próprio leite materno, uma vez que também nós sabemos que o leite materno ele é completo ao ponto de suprir todas as necessidades nutricionais até o sexto mês de vida. A criança não precisa de nenhum outro alimento que não seja o leite materno. Então, muitas vezes, alguns parentes, pessoas próximas, dizem que a criança tá magra, que a criança chora demais, que a criança tem fome. Então, isso faz com que a mãe entre em desespero. Será que o meu leite está sendo suficiente para o meu filho? E sim, o leite, a maioria, grande parte das vezes, é suficiente para a criança. A criança também, assim como a mãe, está em uma fase de adaptação. Então, até a criança ter a sua própria rotina, ter os horários de mamada, a criança vai chorar constantemente. Mas é importante também que a mãe entenda que ela não é a culpada por isso. E ela está aprendendo, né, a conhecer os instintos e os sinais da criança. Então, não desencorajem as mães e nem vocês, mães, se desencorajem a continuar fornecendo o leite materno até o sexto mês. Já o passo 2 diz para oferecer alimentos in natura e alimentos minimamente processados, além do leite materno, a partir do sexto mês. O que que é isso? Então, a partir do sexto mês, a criança ela já começa a ter uma necessidade nutricional diferenciada. Então, somente o leite não vai suprir a necessidade de nutrientes dessa criança. Então, aí é introduzida a alimentação complementar, que nós iniciamos principalmente pelas frutas, principalmente as frutas inicialmente sem pedaços, mais pastosas. E assim que a criança for passando pela transição alimentar, então,
Depois, lá no sétimo mês, quando entra a papa principal, que é a papa de legumes com as carnes e os vegetais. E aí, depois, lá no oitavo e nono mês, já vai inserindo pedacinhos menores para estimular a mastigação, até chegar à última transição do primeiro ano de vida, que a criança já vai comer habitualmente a mesma consistência da família. Só que para que isso aconteça, essa transição ela deve acontecer em períodos adequados. E a escolha do alimento que eu vou ofertar para essa criança é decisório, uma vez que esse hábito alimentar já começa a ser formado a partir da alimentação complementar. E o que que é essa categorização do guia alimentar de alimentos in natura e minimamente processados? Os alimentos in natura são aqueles que estão presentes na natureza sem nenhum tipo de modificação, tá? Então, se a gente for pensar nas frutas, eu vou ofertar a fruta para a criança realmente do jeito que ela é. Eu não vou passar essa fruta por nenhum processamento, tá? Então, nessa fase, as mães às vezes passam a fruta na, passam, né? Algumas frutinhas na peneira. Então, a peneira, ela não é recomendada. O recomendado é o amassamento com o garfo, tá? Porque a partir do momento que eu passo na peneira, uma parte desses nutrientes, que é a fibra, fica contido na peneira, fica retido na peneira e a criança ela não recebe todos os nutrientes que ela precisaria, por exemplo. Em relação aos vegetais, é importante que a gente compre o vegetal in natura e a gente vai ter o processo, né? Vocês vão fazer o processo aí de cozimento a esse alimento, mas mesmo assim ele continua preservando muitas vezes os seus nutrientes. A melhor maneira de cozinhar os vegetais para que a gente não, né, tenha perda de nutrientes é cozinhando a vapor ou em uma quantidade mínima de água, para que esse nutriente seja preservado, principalmente as vitaminas do complexo B, sejam preservadas dentro do alimento, tá bom? Então, é interessantíssimo que a gente tenha aí essas escolhas alimentares. E já os alimentos minimamente processados são aqueles que passaram por um processo mínimo. Então, por exemplo, comprar já a folha higienizada, né? Já para facilitar, ter uma certa praticidade. Isso já é minimamente processado. Mas ele tem os mesmos nutrientes, praticamente os mesmos nutrientes do in natura. Então, quando a gente fala de oferecer para essa criança o máximo de alimentos naturais, está relacionado a este conceito. Assim como as carnes, evitar as carnes processadas, as carnes com adição aí de sódio, de gorduras. Então, sempre procurar uma carne fresca, uma carne onde não tem adição de solutos de sódio na sua composição, não tem aditivos alimentares, porque a criança está desenvolvendo o paladar dela agora. Então, até mesmo as papas principais, que antes a gente chamava de papa salgada, agora chama de papa principal, que é a papa de vegetais, folhas e as carnes, essa papa não existe a necessidade de você acrescentar o sal de cozinha. É importante que você ofereça essa papa, que nem a gente comentou na semana passada, essa papa separadinha, né? Então, cada grupo alimentar separado para que a criança comece a distinguir o sabor dos alimentos e que a gente conheça a preferência alimentar dela. E o passo 3 é oferecer água para consumo à criança, ao invés aí de sucos, refrigerantes e bebidas açucaradas. Então, o Brasil passa por uma transição nutricional muito importante, onde a maioria da população está com excesso de peso ou ainda já obesidade instalada. A gente sabe que o excesso de peso e a obesidade são fatores que causam a predisposição a doenças crônicas não transmissíveis, como diabetes, a hipertensão, a hipercolesterolemia, né, que é o colesterol elevado. Então, nós precisamos ter um controle aí desse peso para que essas doenças elas sejam minimizadas, tá, na população como um todo. E as crianças atualmente também sofrem com esse excesso de peso. Então, a última pesquisa orçamentária familiar feita pelo IBGE mostra que uma a cada três crianças em idade escolar estão acima do peso, né? Então, elas acabam já tendo uma curva de crescimento adequada, mas uma curva de peso aí para estatura ou peso para idade já elevada, muitas vezes já no grau de obesidade.
E aí nós vamos perguntar aos pais, conhecer o hábito alimentar da família. Então, tem um excesso de alimentos industrializados, açucarados. Então, não é recomendado o consumo de açúcar para crianças menores de 2 anos, principalmente pela palatabilidade. A criança gosta muito, o paladar é muito agradável do doce e desencoraja a percepção de doces, principalmente das frutas e dos alimentos in natura. Então, além de ter uma quantidade calórica muito maior por grama de alimento, então causando aí um provável excesso de peso. E a POF, que é essa pesquisa feita pelo IBGE, mostra que o consumo de bebidas açucaradas aumentou muito desde 2002 para cá. Então, percebemos que a população vem se alimentando, diminuindo aí o consumo de arroz e feijão e aumentando para adultos o consumo de bebidas alcoólicas e em todas as faixas etárias as bebidas açucaradas, que são extremamente energéticas, né? Então, acabam tendo aí um excesso de calorias por porção, principalmente dos sucos industrializados de caixinha, o suco em pó e os próprios refrigerantes. Então, a criança, ela não precisa destes alimentos. Não quer dizer que ela nunca vai entrar em contato com eles, mas não antes dos 2 anos de vida. Então, a gente não recomenda antes do segundo ano de vida, tá? Além disso, é interessante que a gente faça a oferta d'água constantemente, mesmo sem a criança pedir, para que a gente já comece a desenvolver o hábito do consumo de água adequado aí ao longo do dia. Então, essas foram as 3 primeiras orientações dos 12 passos ainda que nós estamos vendo, e no nosso próximo encontro nós falaremos ainda dos passos 4, 5 e 6. Eu espero que vocês tenham gostado e até a próxima!